E para medir a protrusão, a gente vai pegar o quê? Pensa que o paciente está, né, mordendo, ele vai arrastar para frente, ou seja, ele vai arrastar para frente, então tem o overjet mais o quanto ele vai para frente, certo? Então, ó, tá aqui atrás, ele vai até o dente, overjet, e depois ele vai para frente, que é o quanto ele protruiu. Então a gente tem que somar na protrusão o overjet do meu paciente. A média da população é 7 milímetros, para a gente saber se está mais patológico ou não.